A tendinite é uma inflamação dos tendões, que são estruturas responsáveis por conectar os músculos aos ossos, permitindo o movimento e a realização de diversas atividades. 1. A tendinite pode ocorrer em qualquer parte do corpo, mas é mais comum em áreas que são frequentemente usadas, como os braços, ombros, joelhos e tornozelos. 2. Causas da tendinite A principal causa da tendinite é a lesão por esforço repetitivo. Também conhecida como ler. Isso ocorre quando uma pessoa usa muito uma determinada parte do corpo, como os braços, que são usados para escrever a mão e digitar. Sintomas da tendinite: Os principais sintomas da tendinite incluem 21. Dor na articulação que piora ao movimentar ou quando é pressionada, dificuldade para movimentar a articulação, rigidez na articulação. Inchaço ou vermelhidão na articulação. Sensação de temperatura elevada na articulação, devido à inflamação. Tratamento da tendinite: O tratamento da tendinite é geralmente feito com o uso de medicamentos analgésicos ou anti-inflamatórios, fisioterapia e, em alguns casos, cirurgia.